o Padilha falou assim: Will, já que você gosta tanto de crocodilos, eu vou te deixar um jacaré. Eu fiquei muito animado. Mas eu não imaginava que o jacaré fosse esse aqui, mano. Rapaz do céu. E o Padilha não deu nenhum trabalho de apertar a descarga, né? Infelizmente, deixou pra que quem apertasse a descarga fosse eu. E bom, aqui estamos nós em mais um nosso vídeo da nossa série de Lost Island. Meus amigos, eu tenho uma boa notícia pra vocês. Algumas notícias, na realidade. Primeiramente, é que este recinto das cobras está prontinho. Olha só que legal, cara, que ficou aqui o recinto das cobras. Se você não gostar dessa visão, você pode simplesmente subir aqui, ó, e ter o vislumbre de olhar o recinto das cobras de cima, cara. Realmente é muito legal e acreditem se quiser, todas as cobras estão aqui. Eu estou com o Sinomacrops em volta, sim, eu estou com ele nas minhas costas, eu posso virar uma Winx. Lá vamos nós, hello! Virei uma Winx mesmo, você é louco, meu sonho. Então aqui nós temos aqui a Mamba, olha só, nomes que vocês deram, tá, de espécies de cobras nos últimos comentários. Então nós temos aqui a Mamba, nós temos a Sucuri, nós temos a Ilhoa, referente a Jararaca Ilhoa. Eu sei que a coloração não é essa, tá, mas eu não tinha a coloração ideal. Temos aqui a Piton e temos também a Coral. Se eu pegar mais cobras, é óbvio que eu vou colocar outros nomes. Mas, por enquanto, este aqui, meus amigos, é o recinto das cobras. Por conta da chuva forte, não dá pra olhá-las com muita clareza, né? Realmente fica um pouco escuro aqui a água. E muitos de vocês pediram para que eu domesticasse um Beelzebufo, um sapo. E é isso que nós vamos fazer hoje, além, é claro, de mostrar a taverna pra vocês. Então, essa aqui é a taverna Chapéu do Sapo, cara. Olha só que interessante que ficou a taverna Chapéu do Sapo. Ficou realmente muito legal. É, ela já tá com toda a tubulação e toda a energia já pronta. A tubulação está sendo pega ali do nosso pântano. Então tá bem tranquilo, bem de boa. Então você vem aqui e você é recebido com uma taverna realmente tudo vanilla aqui, pessoal. Nada aqui é mod, tá? Tudo isso aqui é vanilla. Então você pode utilizar tudo isso no seu PlayStation, no seu Xbox e fazer a melhor taverna de todas. Eu acho que esse é o melhor. Ela ainda não tá cheia, ainda não teve a inauguração dessa taverna, mas nós teremos muito em breve. Você pode perceber que temos fogão industrial, temos o grill, temos uma geladeira, temos aqui os barris de cerveja. E fora isso, nós temos também aqui a parte de cima, que conta com um dormitório lotado de barris de cerveja. Olha só, nosso estoque de cerveja. E é claro, todo encanamento está bem colocado, meus amigos. Isso aqui é o melhor, né? Esse aqui definitivamente é o melhor. E o que seria do chapéu de sapo se não tivesse os sapos? Por isso, hoje nós vamos pegar os sapos e vamos pegar da melhor maneira possível, com a Titanoboa. Vamos ver se rola. E bom, galera, eu vou mostrar pra vocês como pode ser divertido jogar com uma Titanoboa. Pare este vídeo imediatamente! Pois é, meus amigos, desculpa atrapalhar o vídeo aqui, mas é que, infelizmente, eu disse essa frase sem pensar. Eu acho que eu comi muito café com manteiga, pão com manteiga, aliás, café com manteiga é uma boa, né? Eu comi muito pão com manteiga e tomei muito café puro e por isso eu fiquei assim, meio desnorteado, falando que era divertido e tudo mais. Mas acredite, eu vou me arrepender até o final desse vídeo. Então fica comigo aí pra você ver esse desastre que vai ser essa caçada com Titanoboa, ok? Vamos lá. Pessoal, acho que antes de determinarmos se a Piton realmente é boa pra domesticar, precisamos testá-la. Então eu acredito que com essa Fiome aqui vai ser bem tranquilo. Então eu vou sobrevoar um pouco baixo. Ó, ela quase acertou aqui o bot na Fiômia. Vamos lá, senhora. Vai lá, manda brasa. Boa, ficou. Vamos lá, senhora, vai, ataca. Ou não, cara, olha só a demora que ela usa pra atacar. Até ela identificar o alvo. Vamos lá. Vai. Eu tô acompanhando praticamente em solo e ela não ataca. Não, senhora, calma. Calma! Vou perder essa cobra, mano. Mano, ela tá muito louca. Ela tá saindo picando todo mundo, velho. Essa cobra tá fora de controle, velho. Sai. Cara, tem que levar essa cobra pra outro lugar, mano. Mano, essa cobra tá muito doidona, velho. Sério, essa cobra tá muito loucona. Pior de tudo é que ela não me ouve.
Ela não tá me ouvindo, velho. Mano, onde ela vai agora, velho? Onde ela vai, mano? Para de atacar, velho. Para de atacar. Ela não para de atacar, velho. Eu não sei o que eu faço. Eu tô assobiando aqui, mas ela... Ela não para de atacar. Ela vai morrer, mano. Ela não para, mano. Ela tá muito louca, velho. Ih. Sai, sai, sai. Cara, olha só que essa agentada, essa titanobô tá me fazer, cara. Ó, eu tô voando aqui literalmente contra o animal e ela tá dando entorpecimento, ó. Eu consegui me prender no Diplodoco e ela está dando o entorpecimento necessário. Infelizmente, ela vai acabar matando a última picada. E ela matou. Ok, ela matou. E infelizmente não consegui fazer com que esse animal caísse. Então realmente ela está num nível tão forte que o veneno dela tá... O dano dela tá sendo mais potente do que o próprio veneno. Galera, olha só isso aqui, ó. Aqui é um lugar onde geralmente eu costumo vir pra caçar. Tem crocodilos javalis e um crocodilo imperador. É, o cenário aqui não tá dos melhores, não. Mas tem um sapinho ali, tem dois, três sapinhos aqui, cara. Então, eu acho que eu consigo, se tudo der certo, aqueles crocodilos javali, eles, claro, eles vão vir pra cá. E a minha estamina tá acabando. Então, eu vou fazer o seguinte, primeiro de tudo, eu vou parar um pouco. Eu vou descansar aqui, minha Argentavis, minha senhora, onde você vai? Onde você vai? Lá vai ela. Cara, o que, que essa louca vai fazer, mano? Miga, sua louca, volta! Mano, onde ela vai? O que ela vai fazer, mano? Ela tá voltando no Diplodoco. Quer rolar? Vale quanto, ó. Ela tá escalando. Miga, sua doida! Mano, essa cobra é louca, velho. Essa cobra é loucona, mano. Ela tá biruta. Vamos lá. Cadê ele? Ele tá aqui, ó. Meu Deus. É isso mesmo que você quer, né, senhora? Vamos lá, liberei ela. Ela vai lá devorar o Diplodoco. Fala sério, mano. Olha isso. Parece criança, velho. Olha isso, pessoal. Temos ali um sapinho de nível 55. Ele é o mais bonito que nós temos aqui. Aquele lá é 140, mas como basicamente eu não vou ficar usando os sapos, então eu acho que tá de bom tamanho esse aqui, porque ele é o mais bonitinho mesmo, né? Olha só, temos aquele outro ali de 95, então eu vou pegar esse aqui que é o mais bonito. Por que que os mais bonitos geralmente são os mais fracos, né? Então... O que, que eu fiz? Eu peguei esse sapo, vou levar ele até a Titanoboa, né, pra evitar um conflito ali com crocodilos, que seja um confronto desnecessário. E eu vou levar esse sapinho pra cá. Ele vai ficar feliz, alegre, contente, saltitando aqui. Mas, meus amigos, tem um grande porém. A cobra vai atacá-lo. Tá, ela errou. Ela errou o alvo. Então vamos lá. Vai, senhora. Ela picou, perfeito, ela conseguiu picar. Finalmente temos uma picada de cobra. Vamos lá. Vamos lá, Piton. Vamos lá, Piton. Acerta ele. Meu sino Macrops tá batendo também mais do que tudo, cara. O Joseph tá terrível. Deixa eu vazar. Eu vou deixar ela de frente. Tem que deixar ela de frente, né, mano? Não tem como. Vamos lá, o rasante. Aquele rasante! Ela acertou um. Finalmente ela acertou um. Vamos ver como é que foi o entorpecimento dele com esse único. O único golpe de entorpecimento aqui encheu pra caramba, mano. O lance é continuar, né? Manter esse entorpecimento alto. Vamos lá, senhora. A senhora consegue. A senhora consegue. Tem que deixar ela de frente, mano. Três picadinhas aqui nesse sapo. Leva ele pra vala. Vamos, senhora. Ataca. Minha filha. Cara! Que agonia, mano! Você tá agoniado pra você, imagina pra mim que tô jogando. Acerta agora, acerta ele, mano. Ele ainda tá te atacando. Agora você acertou, né? Agora você acertou, né? Deixa eu voar novamente. Olha só, cara, o entorpecimento dela é bem alto, mano. É bem alto. Né? Dá 380 aí de entorpecimento.
Mas não adianta nada se você não acerta nos próximos segundos, né? Deixa o animal se recuperar. Realmente é bem, bem frustrante, mano. E o sapo tá aqui, ó. Pior que eu teria que deixar ele se recuperar completamente, pelo menos a vida dele, pra que eu pudesse atacar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou matar esse sapo. Ele é bonitinho, mas eu vou matar, mano. Vamos lá, já foi. Já foi. Espero que a senhora esteja feliz e satisfeita, viu, dona? Vou prender esse sapo na bolhadeira que vai ser muito mais fácil, cara. Vamos lá, corre atrás do sapo. E... tá preso. Tá preso. Vamos lá, lá vem a cobra. Ela errou a primeira picada, perfeito. Uma, duas. E eu não consegui pegar. E ela matou. Não consegui pegar. Onde a senhora pensa que vai? Tá, ela matou o sapo, cara. Então não vai rolar mesmo com a Titana Boa. Ela precisa ter um alvo maior, que tenha mais resistência, porque esses sapos, eles literalmente estão virando o jantar da minha Titana Boa. E isso não tá legal, eu só tô perdendo o meu tempo. Então eu vou vazar daqui e vou trazer o arco e flecha. É isso. Ó, galera, tem um sapo azul aqui, velho. Cara, olha só que louco esse sapo azul, mano. Acho que eu vou domesticar ele, velho. Tem um crocodilo aqui que pode ser que atrapalhe aqui a minha domesticação. Tentei pescar ele aqui, mas não consegui. Vamos lá, cadê? Vem sapo, vem sapo, vem sapo. Sai, sai, sai. Sai da água. Nossa, tem um crocodilo de javali do lado dele, mano. Peguei! Caramba, tava na hora, hein, velho? Maluco, que bicho chato esse sapo, mano. Vou trazer aqui porque aqui foi bem tranquilo de fazer as coisas. Tem o quê? Tem cavalo aqui. Não acho que tem outros animais tão fortes, tão poderosos assim. Você tá no passivo, né, mano? Não vem me aprontar, mano. Tá no passivo? Tá no passivo. Não vem me aprontar não, hein, mano. Vamos lá. 135 é um ótimo sapo, cara. Com certeza ele é um ótimo sapo. E agora chegou a hora. Finalmente, vamos ver aqui. A bolhadeira tá dando, cara, muito mais do que a Titano Boa, né? Deu 430 de entorpecimento. Então, Titano Boa realmente não tá com nada, cara. Não tá com nada. Vou dar mais um tiro, acho que vai ser o suficiente. E caiu esse sapo. E... beleza. Ótimo. TTTTT é o nome dele. Perfeito, mostrar ancestrais. Não, ele é selvagem. Aqui está o nosso Beelzebuf nível 202. Muito bom esse Beelzebuf, cara. Curti pra caramba. E olha, vou te falar que a briga de Titano Boa com o sapo realmente foi algo desnecessário. Como vocês puderam perceber, claro, a flecha com sedativo, ela é mais eficiente do que a própria Titano Boa. A Titano Boa, na realidade, ela só se tornou domesticável pela livre e espontânea pressão dos fãs. Ah, por que não domesticar a Titano Boa? Porque eu não poderia ter uma cobra. E com essa pressão, a Wildcard foi lá e simplesmente nos entregou a Titano Boa de maneira domesticável. Então, esse é algo realmente muito... muito mais para o fã do que uma mera utilidade. Você não consegue domesticar, você tem realmente algo muito difícil de controlar quando ela está nas garras da Argentavis. Então, realmente, a Titano Boa, ela pode não ser a melhor opção. É bom se você quer se divertir, fazer algo diferente, com várias Titano Boas ao mesmo tempo, caçar com elas, talvez você se divirta, mas de fato e de verdade, meu amigo, não é algo que você vai ter tanto prazer assim. Deixa eu tomar uma sopinha aqui pra ficar bem rápido e dar uma chegada aqui na nossa taverna. Finalmente a taverna Chapéu do Sapo vai ter o seu mais novo mascote aqui. O menino sapinho, o menino saposo, menino sapo azul. Cara, que legal, hein, mano? Que legal. Será que eu consigo colocar ele em cima da mesa? Se eu conseguir colocar ele em cima do balcão, vai ficar muito top, cara. Vai ficar muito legal. E, pessoal, é com essa imagem fabulosa desse sapo no balcão aqui, deitado, tirando quase uma soneca. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar o like, de compartilhar e, é claro, se inscreva no canal se você não é inscrito. Pois a qualquer momento eu posso voltar com mais um vídeo de Ark Survival Evolved, porque você já sabe, a vida sempre encontra um meio.